íntegro, é um homem inteligente, é um homem que eu gostaria. Na verdade, Deus ele foi muito além, me deu alguém além do que eu imaginava. E eu creio que Deus tem muito mais pra gente ainda. E quero estar com Ele pra sempre. Para mim, ela é surpreendente, eu amo ela em todos os aspectos.